Oi, tudo bom com vocês? Espero muito que sim. Me chamo Micaela Barros. Seja muito bem-vinda a mais um vídeo aqui do canal. E se você ainda não é inscrito aí no canal, dá essa força aí, se inscreve. Por favor, deixa o like no vídeo. Assiste esse vídeo até o final. Vai estar ajudando a mãe dona de casa. Tá sempre aqui mostrando seu dia a dia aqui, com meus filhos, com minha família. E eu tenho certeza que Deus vai abençoar muito, muito por isso. E no vídeo de hoje é um pouco meio diferente aqui, né? Como vocês estão vendo, o cabelo lá em cima, normal. Tá dando uma pintadinha aqui, que meu cabelo tá meio apagadinho, ó. Tá, eu vou estar pintando com essa tinta aqui, né? Que deixa eu ver qual é a cor dela. É uma questão, é castanho escuro, né? Meu sonho é ter o cabelo vermelho, né? Mas aí é futuramente, né? Não digo pra isso, não. Que importa é dar uma corzinha aqui e deixar a gente mais bonitinha. Então, gente, eu vou estar respondendo umas perguntinhas aqui que eu fiz um story ontem lá no Instagram, porque tem umas caixinhas de pergunta lá, né? Vou estar respondendo algumas coisas aqui pra vocês, pra deixar vocês atualizadas. E tem um comentário que eu vi com frequência, né? Nos comentários lá do YouTube, né? Vai ajeitar o cabelo. Daqui a pouco se apressarem aqui. Dá oi para as meninas. Oi. Aí, vou estar mantendo vocês aqui atualizados, tá certo? Ó, Riquelme. Dá uma camisa, Riquelme. Camisa. Dá uma camisa nele aqui, bochão. Tá, camisa. Então, minha, vou estar respondendo aqui uns comentários aqui, tá certo? Aqui, ó. Alessandra Rocha. Beijão, minha linda. Tá respondendo aqui a perguntinha dela aqui. Você tem irmão e quantos anos você tem? Eu tenho irmão, minha linda, tá certo? Eu tenho cinco irmãos, seis comigo. Só que ele mora com a minha mãe, eles moram com a minha mãe, lá pro lado de Garaçu, Pernambuco. Tenho contato com eles, falo sempre com eles, né? Eles têm a vida lá e tenho minha vida aqui, sabe? Mas a gente sempre fala, tá certo? Pelo WhatsApp, né? E eu tenho 26 anos, não, 27 anos, não, 26 anos, tenho 27 anos. Parece? Eu tenho 27 anos, graças a Deus, né, minha linda? Graças a Deus. Aí aqui outra perguntinha. Cíntia Júlia tá perguntando se eu e meu marido bebem. A gente bebe só no final de ano, né, gente? Quando tem assim, é festinha assim, final de ano, a gente toma assim, 2 litrão, pronto, sabe? A gente não é de estar bebendo, não, né? Então é isso aqui. Rosélia Santos. Um beijão pra Rosélia. Oi, Mica. Ela botou buchinho. Ajuda com as despesas aí, ou você arca com tudo? Né, buchinho não, minha linda. É bosquinho, né? Mas você chama como vocês quiserem, né? Você pode chamar ele de João ou de Bosco, tá certo? O nome dele é João Bosco. Aí você chama ou de Bosquinho, ou de João, ou de Bosco, né? Então, assim, minha linda, eu não tenho que reclamar nada do meu marido, tá certo? Ele trabalha como pedreiro, né? Só que as coisas estão bem assim, né? Trabalho de pedreiro é sempre com frequência, né? Então, desses 2 meses pra cá, graças a Deus, nada que reclamar a Deus, né? Esses 2 meses pra cá, nossa vida deu uma mudadinha assim, né? Ele trabalha gravando vídeo lá pro Instagram, tem mais de 250 mil, né? Seguidor, no Quai. E no TikTok, não sei se pode falar essa rede aqui, mas eu falo assim, né? Ele é contratado lá, tá certo? E graças a Deus ele tira uma rendinha, tá certo? Não é muito. Junta com o dinheiro do YouTube também, que né? Essas coisas todas, dá pra gente passar um mês tranquilo, né? Dá pra gente fazer as compras do mês, dá pra gente tá dando uma reforminha aqui em casa, né? Trabalhando, focando. Então, assim, você tem muito perguntar lá no, nos comentários, né? Você, seu marido trabalha, só viu seu marido em casa, ele trabalha, minha linda. Porque criador assim de trabalhar gravando vídeo é um trabalho, né? Então ele me ajuda muito. Eu não é que reclamar do meu marido, não, porque quando aparece qualquer coisa mesmo, ele vai trabalhar mesmo, né? Ele não tem essas coisas, não. Quando aparece, ele vai mesmo, tá certo? Mas, como eu tava dizendo a vocês, esses 2 meses pra cá, algumas coisinhas mudou, graças a Deus, né? Ele trabalha gravando vídeo nessas plataformas, dá pra juntar um dinheirinho. Dá pra juntar com o dinheiro do YouTube e a gente ficar tranquilo, tá certo? É um marido maravilhoso, tá? Aí aqui, Larissa Gomes. Você toma anticoncepcional. Não sei falar isso no meio direito, não. Mas eu tomo, minha linda, tá? É pernotão. Minha gente, ela engorda. Meu Deus. Ela engorda, né? Tomo sim, tá? E aqui, Irene Silva. Mica, quando você vai marcar um encontrinho? Olha, delicada quer me conhecer, né? Quem sabe um dia a gente marca, né, minha gente? A gente vai conversar um pouquinho, quero conhecer cada uma de vocês, para se conhecer melhor, apresentar minha família aqui para vocês, né? Porque a gente só se conhece por vídeo, né?
Então, quem sabe a gente vai se conhecer pessoalmente, se Deus quiser. Tem umas inscritas, não sei se mora por aqui, perto onde eu moro, né? Tem umas vizinhas que ela faz parte aqui do canal, né? Mas queria conhecer vocês pessoalmente, claro. Se Deus quiser, a gente vai se encontrar, se reúne algumas pessoas, né? E vai comer uma comidinha por aí, conversar, trocar ideia, que é muito bom, né? E tem umas perguntinhas também lá nos comentários lá do YouTube lá. Tá dizendo que o áudio do celular tá ruim. Desde quando eu comprei esse celular aí, esse celular, né, o novo, que o áudio tá ruim. Eu tô juntando dinheirinho, né? Como eu disse a vocês que eu comprei esse celular, dei uma entrada nele e parcelei ele 7 vezes, né? Paguei a primeira entrada, né? Falta 6 parcelas. Vou ter que me apertar um pouquinho para comprar o celular não, o fone Bluetooth, tá certo? Que é bom para mim e é bom para meu marido, que ele grava vídeo também, né? Então vai ajudar muito no áudio, no som, né? Eu já sei que a imagem do celular é boa, graças a Deus, né? Então vou ter que me apertar um pouquinho para estar comprando esse fone, tá certo? Para vocês escutar mais, melhorzinho o áudio limpo, né? Aquele fone que eu uso, que é o lapela, que ele tem um fio, ele é bonzinho. Ele pega mais no outro celular que tá quebrado, que a gente vai botar ele no conserto. E você ficar pedindo pra eu trazer mais conteúdo. Eu vou trazer sim, gente. Porque pra poder juntar um dinheirinho melhorzinho, né? No YouTube, né? Porque pra gente tá gravando vídeo assim pra juntar, a gente tem que se esforçar muito, tá certo? Então, eu vou estar ajudando o celular, vou estar trazendo acho que uns 4 vídeos por semana quando eu comprar o fone, né? Vai ajudar muito. E é isso. E agora, para dar uma mudada aqui no visual, né? Queria esclarecer aqui a vocês algumas coisas. No próximo vídeo, se vocês quiserem que eu responda mais algumas perguntinhas, eu no próximo vídeo vou estar colocando uma caixinha de perguntas lá no Instagram. Vou estar anotando aqui no caderninho e vou estar respondendo vocês. Se você quiser, você vai lá no Instagram seguir eu lá, a delicada de vocês, e vou estar respondendo aqui as perguntinhas de vocês. Então, vou aqui dar uma mudada no visual, tá certo com vocês? Aí aqui tá a tinta. Comprei esse leite de rosa aqui para estar limpando o rosto. Meu rosto tá bem sujinho, tá cheio de cravo. Cravo, espinha, né? Porque quando vai chegando o dia dela, né? O dia da gente, ela aparece uma tia de espinha. Vocês sabem o que eu tô falando, né, gente? Então aqui, eu comprei esse óleo, esse leite de rosa. Comprei esse algodãozinho. Enquanto eu tô fazendo essas coisinhas aqui, meu marido tá lá rejuntando lá a cerâmica, tá certo? E outra coisa também, a gente ia colocar a cerâmica, né, na outra parte, né? Pra fechar a parte assim da cozinha, a parede. Só que vai ter que pôr outro saco de argamassa. Aí meu marido vai fazer isso no próximo vídeo. Também tem um terraço. Tem o banheiro, tá certo? Vai ter vários conteúdos aqui diferentes, né? Então, se vocês gostam, né, da minha rotina, da rotina da minha família, de rotina de construção, de transformação, não se esquece, gente, deixa bastante like aí, ajuda, me ajuda muito, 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 né, a realizar vários sonhos aqui, né, e comenta, compartilha, ajuda aí, tá certo? Então deixa de enrolação e bora adiantar aqui, que tem recebido, com a delicada mandou recebido, maravilhosa. Então bora adiantar aqui o vídeo, né? Então bora sim, bora. Primeiro, eu vou pintar aqui o cabelo. Passar um pouquinho de creme assim, ó, na testa. Eu pego aqui. Passar aqui, porque quando eu for pintar o cabelo, não vai manchar a minha testa. É o primeiro vídeo diferente, gente, que eu faço de pergunta aqui, respondendo vocês e pintando assim o cabelo. Primeira vez. Vou estar fazendo com frequência, né? Pra manter vocês atualizados aí. Então, repetindo, se vocês quiserem fazer alguma perguntinha, vai lá no Instagram, que no próximo vídeo eu vou estar respondendo vocês, tá?
Reveladora, água oxigenada, volume 20. Vem pouquinho, gente. Vem dois dedos. Vem dois dedos de água oxigenada. Será que isso aqui vai dar pra botar no cabelo, hein? Pelo menos que deu uma cor, que meu cabelo tá um pouco, ó, tá vendo? Tá meio apagadinho o cabelo. Só pra dar uma cor, dar uma visualzinho aqui, uma visual radical. Vai ficar bonitinha. O certo dele, cara, é comprar duas tintas, né? Mas eu comprei aqui junto aqui de casa. Uma tinta dessa foi quanto mesmo? Foi R$13,90. Lá no zero, uma tinta dessa aqui é R$10, né? Mas tá bom, gente. Aqui é só pra dar uma cor no cabelo. Depois a pessoa comprar outra tinta, né? Gente, eu pintava esse cabelo todo de vermelho. No começo, quando eu não tinha canal ainda, né? Porque meu sonho era deixar esse cabelo vermelho, aquele vermelho. Bem aceso, sabe? Bem aquele vermelho aberto, né? Que o pessoal chama, né? Era um sonho, que eu pintava tanto esse cabelo. De repente, meu cabelo começou a cair. Aí eu parei de pintar. Tô pintando hoje, depois de 4 anos sem pintar o cabelo. Não, 4 anos não. Pintei um dia desse, não foi? Deixa eu ver. Um dia desse eu pintei, se eu não me engano. Mas faz tempo. Então, sempre eu comprava tinta vermelha. Nem hidratava o cabelo direito. Botava tinta no cabelo. Então, meu cabelo, de repente, ele era bem grande. De repente, ele torou a metade. E eu tive que cortar para engolhar ele. Então, tinta, né? Agride o cabelo, né? Aqui, gente, tinha aqui o cabelo, pintei o cabelo aqui, né, de milagre aqui com a tinta, né, pra, só pra dar uma corzinha mesmo, pra ficar bonitinha, sabe, pra mudar, porque o cabelo tava muito apagado, sabe? Aí eu depois, já no próximo vídeo, vou lá na casa da minha sogra lá, pegar coco, coco seco pra fazer óleo de coco natural, vocês sabem fazer óleo de coco? Óleo de coco é bom, né? Fui pintar o cabelo, me melei todinha, minha blusinha de sempre, minha fardinha, que eu gosto muito dessa blusa.
Aí agora eu vou estar passando esse leitinho aqui de rosa aqui, ó. Tá? Pra mostrar lá, meu marido rejutando, dar uma organizadinha aqui na casa e mostrar o recebido pra vocês, né? Mostrar como é que ficou o final do cabelo. Olha que menina linda, gente. É, você é bonita. Não bonita, só pelo misericórdia. Me melei todinho, ó. Mas vou tomar um banho e sai. O braço. O braço também, ó. É, tá bom. Menino, isso aqui também porque tá assim, né? Porque. Misericórdia. Ó, misericórdia. Não, né, gente? Também tá assim porque eu pintei o cabelo, né? Olha, bota aqui atrás das orelhas. Não, mas isso aqui é pra tirar a limpeza. Bota as orelhas! Tá desfocando ali, ó. Olha as orelhas, pelo amor de Deus. Não, mas isso aqui é pra limpar o rosto. Mas também tá assim, ó, gente. Não é sujeira, não, que eu lavo meu rosto com sabonete. Também foi por causa da tinta. Sabão. Escova de lavar roupa. Não, mãe, não. Mas também foi por causa da tinta. Deu uma limpezinha, ó. Eu gosto dessas daqui, ó. Que eu lembro do meu tempo de infância, gente. Quando eu era adolescente, assim, eu comprava, né? Quando meu pai ia fazer as compras, sempre eu colocava isso aqui pra estar limpando o meu rosto. Tá vendo? Isso aqui é uma relíquia, né? Hoje, bem dizer assim, hoje em dia é uma relíquia isso aqui, né? Agora tem vários produtos tá limpando o rosto, né? Tem tônico, né? Tem várias águas micelar, né? Ficou pra isso aqui mesmo, que é mais baratinho. E eu me lembro da minha infância, né? Agora eu vou mostrar lá o maridão lá, rejutando lá. Vou dar arrumadinha aqui na casa e mostrar o recebido pra vocês, tá certo? Então bora lá, né? Ó que delicado, os maridos aqui, ó. Já tá aqui, ó. Rejuntando aqui, o lado aqui da janela. Vai rejuntar esse lado. Vamos afastar esse fogão pra cá. Pra ele terminar de rejuntar. No próximo vídeo, vai comprar o resto da argamassa pra colocar o resto da cerâmica. Tá certo? Fazer a fiação também, né, baixão? É. E é isso, gente. Já tá dando início, graças a Deus. Feel uninvited. Left home in West LA. I'm not excited. So uninspired. On my way to play the bay while you're alone. This girl's a wonder.
Casinha toda arrumadinha, passei um desinfetante com água sanitária nesse sofá aqui, porque tava bem sujo, né? Então passei aqui, varri, passei um pano, limpei a mesa. Aí aqui arrumei minha cama, a caminha tá toda organizadinha, certo? Passei uma vassoura no chão, o quarto das crianças também, passei um paninho ali para tirar poeira. Forrei um lençolzinho limpo, passei uma vassoura, passei um pano aqui no chão também. Aqui na cozinha, meu marido terminou de rejuntar a parede, aí lavei ali a pia, passei uma vassoura no chão, passei um pano ali no fogão, e tá toda assim organizadinha, tá vendo? Ó, tudo limpinho, organizadinho, graças a Deus, né? Aqui, ó. Aí no próximo vídeo, a gente vai comprar outro saco de argamassa, como eu disse a vocês, que vai terminar de colocar. O resto dessa parede aqui, ó, tá certo? Vai colocar nessa mesma altura, porque eu gostei dessa altura, tá certo? E depois a gente vai pintar essa parede aqui, ó, tá? Dessa mesma cor aqui que a gente comprou nessa tinta pérola. Eu gravei até o nome. Aí vai colocar dessa mesma altura até aqui nessa parede de cá, tá? E pronto. Aí vai pintar, vai rejuntar, vai colocar o fio, tá certo? Pra gente, se Deus quiser, com muito trabalho, muito esforço, pra gente ir pro banheiro, colocar a tonsonha da caixa em cima do banheiro, né? Pronto, tá tudo organizadinho, prato tudo guardado ali embaixo da pia, tá tudo organizadinho. Agora eu vou tomar um banho pra mostrar o recebido. Posso falar? Então, delicada, já tomei o banho, deu mãe Sara. Agora do bebezinho ali tá esquentando, porque o tempo aqui tá bem frio, tá chovendo, né? Aí aqui, ó, vou tá abrindo aqui esse recebido que chegou ontem aqui em casa, vou tá abrindo. Teve uma escrita que falou comigo lá no Instagram, né, foi Patrícia Bolber, eu acho que é dela. Patrícia Bolber. Eu acho que é o nome dela, que ela tá filmando esse negocinho assim. Se tiver o nome dela aqui, eu mandar um super abraço pra ela, pra essa maravilhosa. Eita, não, vem cá, Masquinha. Gente, é um presente para meu marido. Vem cá, Masquinha. Eita, essa Patrícia Boba é uma pessoa maravilhosa. Um beijão para ela e pro marido dela. Pessoa incrível. Deus abençoe muito e que nunca deixe faltar o pão de cada dia para vocês, minha amiga. Muito obrigada pelo carinho, viu? Ele vai gostar. Eu tô falando comigo, né? É, gente, ele foi ali. Eita. Tá, tô feliz demais. Você acha que é o quê, Kel? Não, faço não.
Eita, tô feliz. Muito obrigada, minha amiga. Vou aparecer aqui agora aqui. É um presente. Quando eu abrir aqui, já tomei um susto. Ela tá com bailarina. Eita! Olha! É uma colher de pedreiro. Toma, e é dela mesma aqui, ó. Aproveite seu presente. Esperamos que ajude muito sua casa no seu trabalho. De Patrícia Balbi e de Marcelo Silva. Muito obrigada, gente. É uma desenfoadora, hein? É isso mesmo. É pra botar cerâmica. É pra botar cerâmica, gente. Olha. Recebido com maridão. O papel caca! Caraca, fica quieta. É pra passar. Novinha. É bonito que ele é novinho, né? Calma. E aí, buchinha? Gostei assim? Não, e a coladeira? Peraí que tem presente pra vocês também, que mamãe comprou. É, tá quieto. Não é. É bom que ele tá precisando mais tá pedindo a ninguém, né, meu filho? Já tem, às vezes ele tá pedindo direto o pai dele, a fila de pedreiro. E essa daqui é diferente, é bonita, né? É diferente. Aqui é um desempenho, gente, pra botar cerâmica. A gente bota e puxa. Pra botar cerâmica. E também pra fazer aquele cimento. E aqui é a colher. Colher. Aí vai, poxa, dá um. Muito obrigado, Patrícia Balba e o marido dela. Muito obrigado. Deus abençoe. E vamos, Marcelo, né? Valeu, Marcelo. Vamos usar muito aqui em casa, fazer muita coisa. Muito obrigado. Deus abençoe vocês. Ok, gente. Pra as crianças também ficar feliz com um negocinho ali pra eles, ó. Ó. Então. Então, gente, fiquei tão feliz, né? Muito grata por essas pessoas maravilhosas que mandou esse presente aqui, pra estar ajudando aqui na construção aqui em casa. Muito obrigada, Patrícia. Muito obrigada, Marcelo. Deus abençoe vocês muito, muito, muito. Dê muita vitória, né? E deixe presentinho aqueles aqui, ó. Um docinho que eles ficam quietinhos, né? Nesse sabadão. Tome. Mãe, me ajuda aqui. Pra alegrar eles. Gostou do presentinho? É um presente diferenciado. Um docinho pra alegrar a vida. Obrigada. E a vida ser mais doce. Obrigada. Então, delicada, vou estar encerrando esse vídeo aqui com vocês. Espero muito que vocês tenham gostado, né, dessas perguntas, né, que eu esclareci algumas coisas aqui sobre a minha vida para vocês. Mostramos ali o meu marido rejuntando ali a parede, teve recebido maravilhoso dessa escrita maravilhosa, né, que eu estou muito grata sempre pelo carinho de sempre, pelo apoio de sempre, né, que Deus abençoe cada uma de vocês. Pintei o cabelo aqui só para dar um tchanzinho, né, ficou até bonzinho a pintura, né, e arrumei a casa com vocês. E no próximo vídeo, se Deus quiser, vai ter a fiação, né? Que a gente vai fazer a fiação do fogão, vai comprar argamassa e vai fazer algumas coisinhas aqui em casa. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou do vídeo, não se esquece, comenta, compartilha esse vídeo, vai estar me ajudando muito e muito. Encontro vocês no próximo vídeo, se Deus permitir. Um grande beijão e um ótimo final de semana. Tchau!